Olá pessoal, hoje estou aqui para trazer os principais detalhes da fritadeira sem óleo da Oster. Passar para os principais detalhes dela, que já foi avaliada por sinal, e confiram isso no site, e também fazer um testezinho prático. Vamos lá? A Oster se preocupa com design, não só nos produtos, mas também nas caixas deles. Para as pessoas que acompanham a Arpija, podem lembrar de uma caixa parecida da Planetária da Oster. Também vinha com esses detalhes prateados, cheio de fotos em alta resolução, chamando atenção para a caixa em si. Mas o desenho dessa peça também chamou atenção, bem mais que as outras que a gente já viu por enquanto. Atualmente, esse é o único modelo de airfryer da Oster no mercado, até mesmo a cor, só tem ela em preto. Mas alguns detalhes interessantes, essa chapa de inox escovado que eles colocaram em cima, deu um charme legal. Além do mais, eles estamparam a logo da Oster aqui em cima e ficou algo bem atraente. Os LEDs que eles colocaram para indicar aquecendo e ligando também mudaram de cor, eles deixaram em azul, diferente das outras empresas que colocam em verde ou laranjado. E o seletor eles também deram um toque legal aí. Não sei se vocês percebem aqui, mas o escrito está dentro do seletor. E aí, para você setar, você só alinha com o valor que está aqui. A maioria das empresas escreve ao redor do seletor e muitas vezes escrevem embaixo dele. Então você tem que ficar se abaixando para conseguir configurar. Na parte interna, o cesto é para ter 3,2 litros. Por sinal, essa peça acrílica aqui não é muito prática para soltar o cesto. Ela fica na mesma altura da alça, então é meio difícil de você empurrar. É para ter 3,2 litros, mas tem, na verdade, 3 litros quando medido. E eles podiam ter investido um pouquinho mais nesse cesto. Essas bordas são finas, amassam fácil. Se você olhar outros produtos, eles chegam a ter uma curvatura aqui que consegue garantir um pouco mais rigidez. E aqui embaixo também. Não tem nenhuma nervura para trazer rigidez para baixo. Então, ó. Essa chapa lá dobra facilmente. Acho que dá para ouvir, né? O antiaderente dela é um pouquinho melhor que a Philco e que a Britânia, mas não chega perto ainda da Mondial. Então, não sei se eles podiam ter feito um trabalhinho um pouquinho melhor. O coletor também tem o mesmo antiaderente, ela tem os furos para conseguir resfriar a porta, e nesse lado eu diria que a Oster fez um ótimo trabalho. A alça deles, ela tem uma distância boa aqui, e também é mais fria essa área do que nos outros produtos que a gente testou. Então, nesse lado, essa segurança é legal. Outra coisa legal do coletor é que eles colocaram uma borrachinha na parte de baixo, então ele não fica batendo como os outros da Philco e da Mondial que a gente já testou por aqui. Junto com a fritadeira, a Oster oferece alguns outros acessórios. Neste caso aqui, tem um livro de receitas, parecido com o livro da Mondial. Esse aqui vem com 30 receitas, um pouquinho mais largo, o desenho dele é mais bonitinho. E também vem uma grelha e uma forma, com o antiaderente que provavelmente é igual ao antiaderente aplicado no cesto e no coletor. Essa forminha, ela tem mais ou menos uns 15 de diâmetro interno, tem uma alça, e você consegue fazer algumas receitas que estão aqui usando a forma. Eles citam dois bolos, um bolo de chocolate e um bolo de cenoura. Nós não fizemos este bolo aqui, mas nós tentamos fazer um bolo de caixinha usando isso aqui, e não deu muito certo. Pelo menos a gente usou os tempos que estavam escritos na receita e não deu muito certo. Então, vale fazer alguns experimentos. Para nós, ainda não atendeu o que a gente estava esperando. Agora, eu estou afim de usar essa grelha aqui para fazer o nosso teste prático. No livro de receitas não citou nada usando ela, mas eu acho que colocando uma carne aqui em cima vai dar um resultadinho legal. Então, eu vou fazer hoje um churrasquinho individual. Churrasquinho, porque não tem brasa, não tem fogo, é só a resistência. E para mim, um bom churrasco tem que ter uma brasa boa. Mas, de repente, isso aqui compensa, de alguma forma, consegue dar conta. Eu estou hoje aqui com duas linguiças e um bife de chorizo, bem bonito, por sinal. Então, eu vou colocar a grelha aqui dentro. Vou botar isso aqui para esquentar, que aqui não diz para usar grelha, mas tem uma receita de picanha. Eu não estou com picanha, estou com bife de chorizo, mas mais ou menos a mesma espessura, espero que traga o mesmo resultado. E aqui diz para a gente deixar pré-aquecendo
por 3 a 4 minutos e aí colocar os ingredientes. Então é isso que eu vou fazer. Vou abrir aqui para vocês verem também a receita. Então, temperatura máxima. Então, só para esclarecer, aqui eu só temperei com sal grosso e a linguiça eu furei ela, porque senão ela pode estourar dentro da air fryer. Então, vamos colocar aqui agora, bem rapidinho, para a gente não perder a temperatura. E olha que coube certinho. Agora, continuando a falar um pouco mais dela, um detalhe, agora que ela está quente, você encosta em alguns lugares, fica mais quente que outros. Como eu tinha falado aqui, ele trabalha até relativamente frio. Mas um ponto bem quente dessa air fryer é atrás. A chaminé da Oster, que fica aqui, ela chega a bater mais de 160 graus. É bem acima da Philco, é bem acima da Mondial. Não sei exatamente se isso pode trazer algum problema para sua casa. Sim, é uma questão de segurança. Mas em termos de resultados, nós não vimos muitas diferenças. Quando a gente fez o teste de pão de queijo, ela se saiu bem, ela chegou a tostar mais ainda que as outras duas. E quando fazendo teste de batata, também teve o mesmo sinal. Este produto tem 1.500 watts de potência e a temperatura dele oscila normalmente 30 graus da temperatura máxima para mínima. E também a temperatura selecionada fica uns 10 graus abaixo do que a gente escolhe normalmente. Não é grave, é meio comum, acho que nas air fryers que a gente já testou, mas seria legal se tivesse bem certinho. Estamos quase terminando aqui, eu vou dar uma limpada, trazer uma madeira aqui. E assim que terminar, eu vou cortar e a gente vai ver o quanto que assou. Eu coloquei ela para ficar no ponto, baseado no que estava descrito no livro de receitas. Mas tudo vai depender também da espessura da carne. Um detalhe que eu esqueci de mencionar, já que sobrou um minutinho, aqui atrás, essa ostra, você pode enrolar o cabo, guardar ele aqui. Não sei se vocês estão conseguindo ver, eu não vou conseguir puxar tudo, porque ela está ligada na tomada. Mas é possível você trazer o cabo até a ponta aqui. O que é prático para você conseguir guardar um produto que já é meio trambolinho, né? Então, estamos quase, quase, quase. Vou esperar. Vamos lá? Essas partes aqui são bem quentes mesmo, para escutar a gordura. Nossa senhora. Travei ali o sal. Mesmo eu tendo furado aqui, ela ainda vedou. Vou colocar uma linguiçinha aqui. Carne, acho que ainda podia ir mais um pouco. Deixa eu colocar ela aqui no balcão. Um pouco com aquela cara que eu estava esperando que ela tivesse bem selada. Mas, vou cortar aqui. Ter batido todo esse sal, hein? Como na grelha a gente bateu o sal aqui, eu não bati. No final das histórias, ela meio que assou homogênea. E aqui a linguiça. Acho que tudo dá pra voltar um pouquinho mais. A linguiça já tá boa. Ela ficou bem gostosa. Bem, eu vou voltar isso aqui para o fogo, só experimentar, apesar que... Não tá mal, não tá mal mesmo, pelo menos para ter feito só numa resistência sem fogo. Então, pessoal, por hoje é só, espero que vocês tenham curtido, assinem o canal, gente, curtam se vocês gostaram, se vocês quiserem outras coisas para serem feitas nas air fryers, até aceito um desafio aí, então... Escrevam aí e aguardo vocês na próxima. Até mais. Tchau, tchau.